Segurou, homem. Segurou, homem. Segurou, homem. Segurou, homem. Segurou, homem. Ô, preso de bico de ouro. Só tirar o zoom aqui, ó. Ô, bom, tô bom não. Tirar o zoom aqui. Ó, galera, bom dia. Pegadazinha, soltar ligeiro aqui que é pra não cojar o passarinho. Bico de ouro aí, ó. Gogó de ouro, quer dizer, bico de ouro lá, vai. Gogó de ouro aí, uma pegadinha aí. Show de bola aí. O vídeo não ficou tão bom que eu acabo gravar e coletar no alto é foda, macho. Um alô aí pra todo mundo aí, meus amigos Zé Fábio que tá aqui. Amigo Josué, o Damião, o Ala. Aí vem Júlio. Vem Anderson, meu cunhado, né, Anderson? Aí pra Luan, Frank. Aí pra galera do Domício. Pra galera toda aqui de Santa Maria do grupo do SM. Aí pros meus amigos lá do Estaboqueiro lá. Meu amigo Aldo. Flávio do Gás. Vem. Pai Cício. Pai Cício, Pinto. Lalau. Aí pro meu amigo lá de Bom Jesus, meus amigos lá Novinho. Rafinha, Iago, meu amigo lá, o dono do ex-professor lá, esqueci o nome dele lá, mas um alô pra ele também lá. Aí pros meus amigos aí, a todos os amigos aí, vai pra Marco do dono do Galo Piaba, Rossiene, meu amigão também, um caba legal lá. Aí pro meu amigo Irã, fiz uma troca ontem, né, Irã? Aí pra Vandinho, meu amigo Roberto, Lenilson, ó. Bico de ouro aí é só assim no setor. É pra todo o grupo do Estaboqueiro aí. Sim, vai pro meu amigo aí, Sabiá de Macaíba, meu amigão lá das Live Top. Meu amigo Sabiá das Live Top lá, né, Sabiá? Checaba demais, gente demais, mano. Então, Ramos. Aí, meu amigo